Get your hips low. Try to back up. Try to back up. Get your hips low, Icaro. Icaro. Ele tá te dando braço, aí. Sai daí, ele tá te dando braço. Ele tá te dando braço, aí. E você tem que finalizar, cara. Você tem que finalizar. Ele vai estrangular aí, cara. Triangle. Vai. Vira. Face down. Aqui muda aí, Icaro. Kimura. Vamos aí, não solta aí. Não solta. Kimura aí. Fecha aí. Isso. Vamos. Pega. Come on, you have it. Tá demorando aí. Kimura. Vamos, pega. Aí, Icaro. Eu falo que você demora aí. It's okay, triangle. Tá muito devagar aí. Desse jeito não vai, hein? Hands on his hips and back up out of his guard. Vamos aí, Icaro. Vamos aí. Ih, não espera aí. Slow and steady. Icaro, tá soltando a mão. Slow and steady. Aê, moleque. Hey, good job, guys. Good job, guys. Nice job. Don't be